abrir faculdade de medicina na fronteira, galinhas dos ovos de ouro. Todos querem. Na minha turma de sétimo semestre agora, nós somos em torno de 50 alunos e 100% deles são brasileiros, né? Nós estimamos aproximadamente que são 12 mil alunos brasileiros estudando aqui. De vir atrás de um sonho, né? Acho que esse é o principal objetivo de que os brasileiros decidem sair das suas casas para vir para cá. Eu sempre tive o sonho de fazer medicina. Só que no Brasil a gente sabe o quanto a concorrência é grande e quantos custos são muito grandes para estar realizando esse sonho. No Brasil era de 5 a 7 mil reais as faculdades que eu tinha optado. Aqui nós temos faculdades de todos os preços. Elas variam desde 900 e vai até faculdades que custam 1.900 por mês. Aqui tem. O boom de alunos que teve aqui, ele gerou também um boom imobiliário. Você dá uma volta para a cidade, você vai ver vários prédios sendo construídos, várias kitnets sendo construídas e, no nosso entender, tem um objetivo claro de atender essa demanda de estudantes. Nós imaginamos que a gente movimenta mais ou menos uns 35 milhões por mês aqui na fronteira, incluindo universidade, aluguel, comida, combustível. En el 2009-2010 arrancamos con en total 80 alumnos cuando la universidad empezó a hacer sus inscripciones y ya después fue avanzando. Nuestro boom de inscriptos fue en el año 2017, que se inscribieron más de 1000 alumnos. En 2015 para 2016, esa procura aumentó mucho. Yo acredito que é porque começaram a formar as turmas de medicina, ou seja, começaram a formar os profissionais e esses profissionais começaram a atuar no Brasil. Ou seja, muitos estavam aguardando para ver se essa aventura, que alguns enxergam como aventura, seria concretizada. A universidade invirtió bastante em, já sea em marketing, então se instalaram call centers exclusivos para brasileiros. Inclusive em la fanpage de la UPAP, dentro del Facebook, al contactar ya hay también personas dedicadas en portugués o en español. También aquí en la universidad tenemos captadores. Estos captadores que te habría mencionado tienen un vínculo y una exclusividad con la universidad por medio de un contrato. Ya tienen un compromiso de traer por lo mínimo 20 alumnos, mínimo. O aluno ele recebe uma ajuda de custo quando ele divulga a instituição também. Ultimamente, como que o pessoal faz? Eles criam um canal no YouTube e divulgam a instituição. Então ele é um método que cada um faz o seu próprio investimento, é separado da universidade. O ensino tem muito a desejar, sim. Sobretudo em algumas universidades, cujos nomes eu prefiro não dizer. Mas eu já havia solicitado à Secretaria de Estado também, não me acordo se foi no expediente à parte, que se formasse em Brasília uma pequena missão, uma missão de dois, do Ministério da Saúde e do MEC, para que visitássemos as universidades, para que eles, que são os técnicos nessa área de medicina, fossem averiguar in loco como funciona ou como funcionam as universidades. No Brasil, os estudantes brasileiros, eles têm lá a oportunidade de ir para o postinho, ir para o ponto médico, só ele e a turma, por exemplo, com 5 alunos. Aqui, devido a esse grande número de pessoas que vêm para cá e por ser uma cidade pequena, por ser uma cidade mais simples, a gente não tem tanto acesso a muitas coisas, a gente não tem uma salinha só para a gente poder atender e poder praticar. As universidades, em geral, elas têm as suas falhas, né? Eu acho que na realidade vai do ponto de vista, né? Por
exemplo, eu vim de uma faculdade que a biblioteca era muito grande, os laboratórios eram muito acessíveis, então esse ponto eu acho que depende muito do ponto de referência. Quem nunca foi em uma faculdade grande, então vai falar, não, tá tudo ótimo. Mas como eu tenho esse ponto de referência, aí fica um pouco a desejar. No primeiro ano, quando eu entrei, era bem assim, muito difícil essa questão da prática. Às vezes eles cancelavam a aula das práticas porque não tinha corpo, não tinha aparelho, não tinha pra gente olhar as lâminas. Então, era muito dificultoso. Hoje não, hoje já tá bem mais tranquilo, eles já adquirem corpos, eles já têm essa preocupação da prática com os alunos. Eu conheço outras faculdades que sim habilitaram o funcionamento sem habilitação do CONES. Eu não quero falar da qualidade porque eu não sou uma pessoa que conhece ao fundo, mas eu acredito que qualquer faculdade, para poder funcionar, tem que ser primeiro habilitada, porque está em condições de funcionar. E toda faculdade deve começar desde o primeiro até o final. Tem faculdades que habilitaram o funcionamento, trazendo alunos de outras faculdades do primeiro ao quinto ano. Então, como eles vão certificar a qualidade desses alunos, não sei. Como eles vão certificar que esse aluno aprovou a matéria lá, e se não aprovou, como eles fizeram para aprovar esse aluno em 4 ou 5 matérias em um ano só? Então, coisas que a gente tem que se perguntar. Eu chamo novamente a atenção do Ministério da Educação, do Ministério da Saúde. Porque é muito simples você se formar aqui, fazer o seu revalida, passar no Brasil, você pode passar por um lance de chance, de sorte, e depois você vai exercer a medicina no Brasil. Que tipo de exercício você vai fazer? Quem está em jogo não é o médico, é o paciente. Então, nós queremos médicos bem formados.